Como a gente viu na reportagem, o Brasil assumiu compromissos na conferência sobre mudanças climáticas. Nosso comentarista Ricardo Caldas explica esses compromissos. Os países desenvolvidos queriam evitar qualquer tipo de compromisso de redução, especialmente os Estados Unidos, enquanto que os países europeus aceitavam um acordo nesse sentido. Já os países em desenvolvimento chegaram na COP com o desejo de não ter nenhuma obrigação de redução inicialmente, o que dificultava naturalmente as negociações. No entanto, foi possível chegar a um acordo baseado no princípio de que cada país faria o seu próprio compromisso de redução. Nesse sentido, o Brasil apresentou o seu compromisso, que foi justamente de reduzir em 50% a emissão de gás de efeito estufa até 2030, aumentando, portanto, a sua meta, que era de 43% de redução até 2030. Além disso, o Brasil procurou assumir uma posição de liderança nessa área, especialmente porque o Brasil sempre foi considerado um grande negociador e um importante partícipe dessa reunião. Como resultado, o Brasil acabou participando ativamente da negociação do texto final, chamado de Pacto de Glasgow, e o Brasil também avançou nas suas posições. Além da questão do gás efeito estufa, o Brasil também se comprometeu em zerar o desmatamento ilegal até 2028. Além disso, o Brasil também se comprometeu em restaurar e reflorestar 18 milhões de hectares de florestas até 2030. Também no mesmo ano, tentar aumentar a participação das chamadas energias renováveis em cerca de 50% da sua matriz energética e recuperar em torno de 30 milhões de hectares de pastagens degradadas. Além disso, o Brasil está com o compromisso e está atuando no sentido de aumentar a participação da malha ferroviária, considerada menos poluente e menos prejudicial ao meio ambiente, para que ela chegue a um nível maior. Atualmente, a malha ferroviária responde por cerca de 20% do sistema de transporte do Brasil, mas o governo brasileiro está trabalhando para que ela chegue a 40% nos próximos anos.